Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Cristo em nossos corações, infundi a caridade, nossos olhos chorem lágrimas de ternura e piedade. Para vós, Jesus piedoso, nossa ardente prece erguemos. Perdoai-nos compassivo todo o mal que cometemos. Pelo vosso santo corpo, pela cruz, vosso sinal, vosso povo em toda parte, defendei de todo o mal. Vós, Cristo, Rei clemente, e a Deus Pai eterno bem, com o vosso Santo Espírito, honra e glória sempre. Amém. E dizei-me, sou a tua salvação.
então minha alma no Senhor se alegrará. E exultará de alegria em seu auxílio. Direi ao meu Senhor com todo o ser: Senhor, quem pode a vós se assemelhar? Pois livrais o infeliz do prepotente, e libertais o miserável do opressor. Surgirão testemunhas mentirosas, acusando-me de coisas que não sei. Pagarão com o mal o bem que fiz, e a minha alma está agora desolada. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Levantai-vos, ó Senhor. Vinde logo em meu socorro. Defendei minha causa, Senhor. Quando eram eles que sofriam na doença, eu me humilhava com silício e com jejum, e revolvia minhas preces no meu peito. Eu sofria e caminhava angustiado, como alguém que chora a morte de sua mãe. Mas apenas tropecei, eles se riram, como feras se juntaram contra mim, e me morderam sem que eu saiba seus motivos. Eles me tentam com blasfêmias e sarcasmos, e se voltam contra mim rangendo os dentes. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Defendei minha causa, Senhor poderoso. Minha língua anunciará vossa justiça eternamente. Até quando, ó Senhor, podeis ver isso? Libertai a minha alma destas feras, e
salvai a minha vida dos leões. Então, em meio à multidão, vos louvarei, e na grande assembleia darei graças, que não possam nunca mais ir-se de mim meus inimigos mentirosos e injustos, nem acendem os seus olhos com maldade aqueles que me odeiam sem motivo. Vós bem vistes, ó Senhor, não vos caleis, não fiqueis longe de mim, ó meu Senhor. Levantai-vos, acordai, fazei justiça, minha causa defendei, Senhor meu Deus. Rejubile de alegria todo aquele que se faz o defensor da minha causa, e possa dizer sempre: Deus é grande, Ele deseja todo bem para o seu servo. Minha língua anunciará vossa justiça, cantarei vosso louvor eternamente. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vossa justiça eternamente. Meu filho, observa as minhas palavras, conserva a doutrina e haverás de viver. Do livro do Eclesiástico. Por sua ordem, o Altíssimo faz cair a neve e lança os relâmpagos de seu julgamento. Por causa disso é que se abrem seus tesouros e as nuvens esvoaçam como pássaros. Em sua grandeza condensa as nuvens e as pedras de granizo se fragmentam. A voz do seu trovão aterroriza a terra. E ante a sua visão as montanhas se abalam, por sua vontade sopra o vento do sul, assim como o furacão do norte e os ciclones. Espalha a neve como pássaros que descem, e ela cai como gafanhotos que pousam. A beleza de sua alvura arrebata o olhar, e o coração se sente extasiado ao vê-la cair. Despeja sobre a terra geada como sal, e ela enrijece como pontas de espinhos. O vento frio do norte põe-se a soprar, fazendo condensar-se o gelo sobre a água, e sobre toda a massa líquida se estende, como de uma couraça revestindo a água. Esse vento devora as montanhas e abrasa o deserto, e consome o verdor das plantas como fogo. A névoa úmida é pronto remédio para tudo isso, e o orvalho que chega após o verão traz alegria. O Senhor, com seu desígnio, aplacou o oceano, e nele plantou as ilhas. Os que navegam sobre o mar descrevem seus perigos, e ficamos admirados com o que ouvimos a respeito. Há nele coisas estranhas e maravilhosas,
animais de toda espécie e monstros marinhos. Para o Senhor, porém, seu mensageiro chega à meta, e por sua palavra tudo se coaduna. Poderíamos dizer muitas coisas e não chegaríamos ao fim. Eis o resumo das palavras. Ele é tudo. Onde acharíamos força para glorificá-lo? Ele é o grande, acima de todas as suas obras. O Senhor é terrível e soberanamente grande, e admirável é seu poder. Glorificando o Senhor, exaltai-o quanto puderdes, pois estará sempre ainda mais acima, porque é admirável a sua grandeza. Para exaltá-lo, redobrai as forças, e não vos canseis, pois não chegareis ao fim. Quem o viu para podê-lo descrever? Quem o louvará assim como ele é? Há muitos mistérios maiores ainda, porque vemos poucas dentre as suas obras. O Senhor fez todas as coisas. Ele dá a sabedoria àqueles que vivem com piedade. Para darmos glória a Deus, nós diremos muitas coisas e nos faltam as palavras. O resumo das palavras se encontra nesta frase: Ele está em todo ser. Que podemos nós dizer para darmos glória a Deus? Pois Ele é o onipotente, muito acima de suas obras. O resumo das palavras se encontra nesta frase: Ele está em todo ser. Do discurso contra os gentios de Santo Atanásio Bispo. Nada há absolutamente de quanto existe que não tenha sido feito nele e por ele. O teólogo nulo ensina pelas palavras: No princípio era o Verbo, e o Verbo estava junto de Deus, e o Verbo era Deus. Tudo foi feito por ele, e sem ele nada se fez. O musicista, com uma harpa bem afinada, combina artisticamente os sons graves com os agudos e os médios, de modo a produzir uma só harmonia. Assim também, a sabedoria de Deus, empunhando todo o universo como uma harpa, conjuga as coisas aéreas com as terrenas e as celestes com as aéreas, ligando o todo com suas partes. Assim, dirigindo tudo por um aceno de sua vontade, produz um só universo, um universo com sua ordem cheia de beleza e harmonia. Entretanto, ele mesmo, Verbo de Deus, permanece sempre móvel junto do Pai, enquanto tudo se move dentro da força da respectiva natureza, segundo o agrado do Pai. Por seu dom, tudo vive e se mantém conforme sua natureza, compondo assim, por ele, uma admirável harmonia, verdadeiramente divina. Só por comparação, podemos entender uma realidade tão imensa. Por exemplo, no coro numeroso, com muitos homens, mulheres, crianças, velhos e adolescentes, sob a direção de um só, todos cantam conforme sua capacidade e estado. Homem como homem, criança como criança, velho como velho, jovem como jovem.
No entanto, todos formam uma só harmonia. Outro exemplo: como nossa alma, ao mesmo tempo, move nossos sentidos segundo suas propriedades. Na presença de alguma coisa, todos eles se movimentam. Os olhos veem, os ouvidos escutam, as mãos tocam, o olfato percebe, o paladar prova, e mesmo os outros membros muitas vezes agem, por exemplo, os pés caminham. Assim acontece nas coisas naturais. Estas são imagens, embora fraquíssimas, que nos ajudam a perceber as realidades mais altas. Na verdade, num instante, um só aceno do Verbo de Deus rege todas as coisas ao mesmo tempo, de forma que cada ser realiza o que lhe é próprio e todos em conjunto perfazem uma só harmonia. Bendizei o Deus do céu e proclamai, na presença de todos os viventes, os bens que Ele nos tem concedido. Cantai e bendizei seu santo nome. A ação de Deus manifestai devidamente, e nunca vos canseis de dar-lhe graças. Cantai e bendizei seu santo nome. Oremos. Ó Deus, atendei como Pai as preces do vosso povo. Dai-nos a compreensão dos nossos deveres e a força de cumpri-los. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.